Você já tá ganhando dinheiro com a internet? Tá ganhando bem já? Pera aí que eu respondo, tá? Isso mesmo. Perguntaram isso lá no meu vídeo se eu já tô ganhando dinheiro com a internet. Se vale a pena, né, gravar vídeo com a internet. Se o salário é bom. Eu vou explicar aqui pra vocês, pera aí. Pessoal, pra vocês que não entendem, ó, a internet, pra você começar a ganhar dinheiro, tem uma meta, né? Pra você poder já tirar um dinheirinho. Se eu não me engano, parece que é de 10 mil seguidores. Pra você já ganhar, você tá ganhando dinheiro. E por enquanto ainda eu não bati essa meta, né? 10 mil seguidores. Então, se eu vou começar a ganhar dinheiro com a internet, quando eu bater essa meta de 10 mil seguidores, aí, né, quando eu bater essa meta, conta por visualização também. Não é só gravar vídeo e postar, não. Você vai ganhar dinheiro, não. Não. Vê se tem que te bater dessa meta. E depois, seus vídeos têm uma boa entrega. Viu? Fica aí a resposta pra quem tem dúvida. Valeu,